Começando mais um vídeo aí, velho. Deixa aquele like, tá ligado? Se inscreve no canal, seu trouxa. Seu trouxo, tá ligado? É o seguinte, vocês não estão com a parada, porque tipo assim, tem que comprar C4 e também tem que comprar mochila. A mochila a gente já tem, tem mochila. Tá, aqui. Mochila tem. Tem quantas mochilas? Tem bem umas 50 mochilas, mas eu tô com 4 aqui na mão. É, pode crer, pode crer. Né? Então, falta só a C4, correto? Correto. Então vou fazer o seguinte, vou dar meu pulo. Quanto C4? Comprou umas 4 C4. 4 C4, demorou então. Vou fazer isso aí, eu vou lá comprar e trago aí. Tu não quer dinheiro não? Fechou. Então, 4 C4 dá o quê? Dá 3 cada, né? 3, 6, 9, 12. Dá 12, né? 12 mil. Isso. Ah, eu pego aqui do meu e depois você me passa aí os 12 mil. Então toma já. Ah, já tá aí na mão já? Então passa aí. Claro. Ah, então é isso aí, te anda com o dinheiro na mão, tá safe, filho. Seu arrombado do caralho. Eu vou começando mais um vídeo com vocês, deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho, terça-feira aí, mano. Deixa like, seu arrombado. Eu falei que hoje a gente ia fazer a parada com os caras. Um real, mano? Um real eu pego lá, mano, tá de boa. 980 que tem aqui. Porra, os caras tão sem C4, cara, pra fazer a parada. Vou ter que ir lá nos azul comprar, mano. Meu amigo, isso pra dar ruim é muito fácil, tá ligado? Tá aí, tá na mão. Tá de boa, tá de boa. Deixa eu fazer o seguinte. Aqueles caras que tão ali, é daqui mesmo? Aquele de cabelo louro? Sim, sim, sim. Tá, então eu vou tirar aqui as roupas aqui e vou lá, mano. Calma aí. Ah, caralho, mano. Meu Deus. Como é que isso aqui vai dar ruim, guys? Vou ter que ir lá nos azul comprar C4, velho. Os caras aqui não tente. Olha as ideias, mano. Desgrama. Pera aí, sai de perto, rapaz. Dá um corte de giro aí. Você me emprestou, não sei se você se lembra, se me emprestou um dinheiro, tá ligado? Eu vou. Então, eu te prestei dinheiro, mano? Sim, sim, você me deu. Deve ter sido mesmo, que eu sou um cara caridoso, tá ligado? Sim, mano. Sempre quando eu vejo alguém assim, eu sempre dou pro cara, tá ligado? Ver alguma coisa assim. Isso é bem simples, tá ligado? Tô ligado. Caralho, seu cara ia me roubar aqui agora, velho. Colou aqui. Calma aí. De boa, mano. Pensando até de uma grana mesmo, tá ligado? Não sei nem quanto que eu te dei, mano. Mano, você me deu um ok, lance, isso, me salvou, aí cara, sim, mano. Minha vida, cara. Você salvou minha vida. Muito obrigado, muitas graças aí, ET. Tu ET, seu nome, mano? Valeu. Você lembra a camisa do Flamengo que tava ali, que você ajudou? Ah, pode crer, tio. Sim. Era eu. Se precisar fazer uns corrinhos aí também, é só chamar, tá ligado? Uns corrinhos, mano? Você quer fazer um corre agora, tio? Oh, pode ser. Então demorou, sobe na moto aí, tio. Sobe na moto aí. Bora. Então corre massa pra gente fazer agora. Mano, isso aqui vem do céu, impossível, mano. Olha isso aqui, mano. Eu tava querendo alguém pra entrar na favela. Mano, a parada é o seguinte, tio. Eu tô... Pensei que os caras iam roubar nós aqui, tá ligado? Sim, mano. Tem que... Eu tô querendo comprar. Porra. Tô querendo comprar uma C4 aí. Sim, eu não sei se eu tô marcado pros caras ali da favela dos caras ali, mano. Ah, correto. Você vai querer que eu compre pra você aí. Exato, tio. Se você fizer isso pra mim, pode ser, mano. Pode ser. Só se levar ali. Não, eu te dou o dinheiro, te dou uma motinha, você vai lá dentro, tá ligado? Compra e eu te espero aqui, tá ligado? Aqui na parte aqui e a gente volta ali, tá ligado? Pode ser, mano. Aí você vai fazer a call boa, hein, mano. Vou fazer o seguinte, então. Qual o melhor local? Essa favela aqui da esquerda que você vai entrar, tá ligado? Sim. Então vou fazer o seguinte. Mano, assim, tu me ajudou aí, eu vou te ajudar, tá ligado? Se precisar, é só me chamar. Tá tranquilo, tio. Tá, porra. O cara caiu, não, né? O cara tinha caído. Eu vou ficar te esperando aqui atrás, tá ligado? É aquela ali na frente, ali? É, você vai reto aqui e virar a esquerda. Você vai ver que ela tá bem aqui do lado aqui, sim, ó. Sim. Aí eu vou te passar o quê? Quer marcar no GPS pra mim? Deixa eu marcar pra você aqui o local, calma aí, certinho. Mano do céu, filho. Eu não vou entrar lá, não, filho. É muito arriscado, mano. Ele vai vir aqui, pá. Ó, é bem ali, ó. Eu vou te passar a grana aqui. Calma aí. Tá certo. Ó, 15 mil. Dá pra você comprar 5, tá ligado? Cada um é 3 qual. Exatamente. Beleza. Fala que você vai querer tá querendo roubar aí com os amigos seus. E se eles vendem C4, tá ligado? Sim. De boa, vou te esperando aqui, mano. Vai lá. Já chegou. Puta merda. Tá ligado que isso aqui poderia ser o roubo mais safe pra ele, mano? Porque ele vai embora, vai com a minha moto 15 mil. Tá ligado, tio? Já vi que ele foi até pro lado errado, eu acho, hein, mano. Não, ele foi pro lado certo. Mano, esse cara nem vai voltar. Se eu fosse ele, eu não voltava não, tio. Mas ele me deu 4 mil, tá ligado? Por isso que eu confiei, mano, tá ligado? Eu ajudei ele, tá ligado? Não sei nem quem é esse cara, tá ligado? Que eu ajudei, mano. Diz ele que eu ajudei ele, tio. Então, o que eu vou fazer, mano? Ih, essa moto rodando pra lá e pra cá, pá. Pode ter me visto ali, mano. Eu quero ver se ele vai conseguir chegar lá em cima, tá ligado? Na favela dos caras, velho. Sou meio curioso. Vou botar a cara aqui, mano. Acho que ele já entrou lá, mano. Já entrou, tio.
Agora não tem o que a gente fazer. Vamos ficar esperando, mano. Esperar ele aqui voltar, esse trouxa do caralho. O cara tá voltando, tio. Fala que você comprou, irmão. Fala que você comprou, tio. Cadê ele? Aí ele. E aí? Morador lá, por enquanto. Pô, só tem morador, velho? Só morador, mano. Tá vaziozinho. Putz, caralho. Foda, né? Mas tá safe, não tem o que fazer, mano. Só esses arrombados que vende as paradas, velho. Sim, eu vou ter que te passar aqui. De boa. Então, ontem eu fui lá e eles estavam falando que tava com problema da fábrica, não sei o quê. De C4? Sim, de C4 e das coisas. Putz, aí é foda, mano. Será que quem vai ter essa parada, tio? Mano, se não... Você já viu lá nos rosa lá, se vê se eles não tem? Pior que eu já vi também, não tem, velho. Ninguém tem C4. É foda, cara. Eu vou tentar conseguir qualquer coisa, se tem um toque, se quiser. De boa, pô. Passa minha grana, seu arrombado. Meus 15 mil. Aí, pega. Bora lá. Aí, mano. Aí depois você vai ver lá, velho. Se tiver, eu te passo a grana, você pega pra mim. Sim. De boa. Beleza, de boa. Deixar você lá no hospital, onde você tava? Pode ser. E qualquer coisa, se precisar, é só tá chamando aí. Tá tranquilo. Caralho, velho. Nossa, mano, ia dar muito certo, só que os caras não tão lá na favela, fi. Puta merda, mano. A call ia ser boa, velho. Mas é lógico que eu vou chegar lá e falar, mano, eu fui lá, não tinha ninguém. Tá ligado, né, tio? Não sou burro, mano. Burro é quem me assiste. A tá correndo bastante, hein? Ah, mano. Mas, pô, eu dei fuga em 5 polícia ontem. Ô, louco. Com ela, fi. Veio 4 viaturas e aquelas GCM lá, aquelas motinhas, tá ligado? Tá ligado? Não deu nem graça, filho. Ah, chefe. Polícia nem pega isso daí, não. Exatamente, tio. Aí, irmão. Aí, valeu. Valeu, irmão. Valeu. Caralho, que moleque trouxa do caralho. Dei fuga, polícia é o caralho, tio. Aquele carro ali tava lá na favela. Vou voltar lá e falar pros caras, né, filho? Que os caras não tão lá, mano. Que eu tirei todo mundo da favela porque eles ficaram com medo de mim, velho. Vambora lá, não tem o que fazer, não. Eu vou dar um. Eita, porra. Eu vou dar um corte aqui, mano, e vou ver o que vai acontecer, mano. Que tá sem C4, ninguém tem C4, fi. Talvez eu vou fazer outra coisa aí, mano. Já que os caras não vão fazer nada. Aí pode de boa. Salvar. Aí pode quando. Quando for fazer. Como é que eu boto ali seu nome? Seu apelido aí, senhor? Urso. Só botar urso ali, né? Pode crer. Aí quando os caras tiver a C4 aí, você dá um toque, então. Já é. Valeu. Vai ficar muito tempo aí? Vou voltar ali pra cidade até ali. Até que horas, mais ou menos? Ah, tô por aí, tio. Até, sei lá, mano. Vou até tarde. Já é então. Demorou. Valeu. Aí, falei com o trouxa ali. Achei que eu tava gravando, não tava. Taquei mó caô, porra, e não tava gravando. Que merda, velho. Acontece, tio. Tá onde? Tamo na garagem da Groove. Vai fazer alguma coisa? Nada, né? Então, tá vendo com os molequinhos, né? Vai fazer um arrastão pra cidade aí, né? Tá em um bonde de 5 motos aqui. 5 motos? Vai fazer arrastão aqui no Rio? São Paulo, Rio, todo lugar. Cuidado aí, cara. Que cidade aqui é de cima meio louco você roubar o cara errado, hein, velho? É, os caras do... tá ligado. Mas tu rouba lá pro outro lado lá de cima, tá ligado? Aquele lá parte lá de cima que não fica ninguém lá, tio. Vai ficar a maioria aqui em São Paulo mesmo, Chavão. Pode crer. Eu vou fazer o seguinte, então eu vou descer aí. Vamos ver que a gente faz alguma coisa também. Que aqui tá osso. Não achei C4, ninguém tá vendendo essa porra. Deixa eu ver se eles aqui tem C4. Vamos ver aí, acho que não. Ah, vou descer aí, mano. Vou descer pra garagem aí embaixo. Desce aí. Beleza, não é tá aqui, valeu. Não é tá aqui. Não vai ver que não é faz. Bombado do caralho. Guys, se liga na parada aqui que eu acabei de descobrir, mano. Dá pra fazer ligação anônima pra pessoa, tá ligado? Tá ligado que esse moleque acabei de ligar, mano? Eu vou ligar pra ele de novo, só que eu vou meter aqui, ó. Chamada anônima. Vamos ver se vai funcionar, vamos ver. Oh. Vamos ver se ele vai atender, vamos ver. Chama. Oh. Alô? É, mano. É. Me fala. Eu sei. Valeu. Você é o quem? Quem é, tio? Quê? Eu sei na LG, seu viado. Quem, mano? Tu que é o cara da mamada? É. Não. É? Ah, pode crer. Ô, seu trouxa, apareceu anônimo aí pra você? Apareceu número privado, /... Assim, nossa, velho, eu ia te passar aqui, mas só que eu sou um pior imitador, velho. Tá ligado? Mas só que já descobriu essa porra. Mas tá de boa, mano. Mas dá pra fazer uns trotes pra alguém aí, mano. Cuidado, hein? Dá, velho. Dá, filho. Vou desligar aqui, já vou descer aí. Você não tá aqui na garagem aqui esperando. De boa. Ah, que moleque trouxa, mano. Eu não sei também imitar, mano. Porra, vocês esperavam o que também, mano? Não sou imitador não, caralho. Próxima vez eu vou comprar aquele programinha de mudar a voz, tá ligado, velho? Vou botar dentro da minha garganta. Não, isso aí não, tio. Já volto, calma aí. Os caras aqui. Fazer dedo pra todo mundo. Ó, brabo. Fazer dedo pra todo mundo.
E aí, caralho? E aí, caralho? Só na mobilete. Porra, mano, vocês também são humildes não, hein, mano? Caralho. Vocês compraram mobilete também, mano. Só aqui tem uns R$1.000. Caralho. Eu sou pobre ainda, boy. R$1.000 só de gasolina. Mano, esse bonde todo aqui tá junto? Não. Caralho, velho. Dá pra gente tomar um calfe com essa porra aqui. Tomar tudo. Exatamente. Pega a cidade toda. Quem é que tá junto aqui, tio? Que eu tô vendo todo um fileirado, FF. É aqui, da moto rosa pra trás. Ah, pode crer, pode crer. Esse cara ali só tá de boa, só. É. Mas só porque aqui é público, né, mano? Este lugar. É. Público. Mas tá de boa, como é que vai ser o negócio? Vai matar? O que é que vocês falaram? Matar? Achei que você ia matar, roubar, sei lá, pô. Brincadeira, mas só pros caras ouvir ali e ficar doido, pô. Achar que a gente é ladrão. Ah, entendi. Mas a gente não é ladrão não, né? Depende do dia. Olha o cara aí, ó, o cara atrás de si já. Depende da ocasião. Vambora, vambora lá, velho. Vambora lá fazer aquela reza lá que a gente vai. Bora, bora. Bora. Fazer a reza, fazer a reza. Bora lá, bora lá. Puxa bora o bonde, puxa o bonde. Puxa aí, vai, puxa aí, mano. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Aí sim, cara. Aí se vir a polícia já era, hein, tio. Clube de moto. Porra, como é esse bando de moleque trouxa do caralho, fi. Veio, eu vim pra caixa pra quê, mano? Fazer o que aqui nessa desgrama, velho? Ficando andando de moto, andava lá no Rio, porra. Que isso, mano? Deixa a placa, deixa a placa. A placa não tem nada a ver com aquilo. E aí, mano? Beleza? Tem não entrega pra mim, não, tio? Não entrega pra mim, não, irmão? Fala alto, porra. Fala aí, fala aí. Oi? Tô tentando comprar uma roupa pra tirar essa cuia da mesa aqui, ó. Pô, você é policial, civil? Porra nenhuma, rapaz. Cheguei aqui com esse negócio na cabeça. Tá com essa toquinha da Bop aí, irmão. Que nada, isso aí veio grudado na mente aí, ó. Caralho, aí, rapaziada. Policial, tio, desmaçado, velho. Aí. Tá vendo? Vou entrar no carro, olha pro coco, olha pro coco. E aí, essa pessoa aí, pegando um info, pegando um info. Tá pegando o info da moto, velho. Olha aí. Olha o coco, olha lá. Olha a careca. Ué, você é calvície, pô. Todo mundo tem, tio. Isso aí é coisa. Tá cheio de entrada aí, caralho. Porra, tá osso, parceiro. A roupa custa assim. Pode crer, Silvio. Pode crer. Mas tá pegando info de Sedex, velho. Pegando info de Sedex, pode crer, mano. Pensei que chegou a entrega pra mim aí, mano. Mas valeu, tio. Tranquilo. É nóis. Bom trabalho. Vem aqui. Anda com nós, caralho. O cara achou que tinha roubado ele. Se viu trouxa do caralho, velho. Certeza. O cara cagou, tio. Com certeza. O cara entra com a calça borrada ali. Caralho. Pô, como é que tu botou esse farolzão vermelho aí, tio? Caralho, pô, tô com medo. Caralho, velho. Dá até medo esses farol. Será que dá pra trocar o meu também? Dá, pô. Leva lá na mecânica. Vamos lá, vamos chegar todo mundo de moto, vamos ver o que eles vão fazer. Vamos. Eles vão ficar todos felizes. Nossa, bora, vou ganhar dinheiro, aí ninguém faz porra nenhuma, tá ligado? Cuidado de tomar multa aqui, mano. Vamos lá, gato, vê se eu consigo deixar a lanterna vermelha, tá ligado, tio? Se deixar, vai ser GG, mano. Você nem se tem mecânico nessa porra, tem aí, nem tem. Tem nem mecânico. Ai, que isso? Caralho, fiz drift, velho. Cara, eu fiz drift, mano. Pode chegar o dia que vai ter mecânico aqui, hein? Ó, drift! Caralho, velho. Vamos na praça deve ter, vamos lá. Boa, essa moto é muito boa, não. Essa aí só é a minha, senhor. Aí, tio, você tem que aprender, tio. Vou dar um cortezinho aqui, guys. Se voltar a polícia, a gente vai fazer outra coisa, mano. Vamos. Vou ficar andando igual palhaço nesse bando de trouxa, não, pô. Achando que eu sou o quê? Desocupado? Esse bando de trouxa do caralho, mano? 9 polícias, dá pra começar, vai. Vamos caralho, lá. 9? Nada. Sim, uhum. Eita, porra, calma aí, mas vai, aí que tá, vai. Tio. Eu não vou roubar de motinha essa aqui, não. Não tem como não, filho. Não, você vem na garupa. Ah, tá. Vou guardar aqui, ó. Vamos guardar aqui, não. Eu não enchi todo mundo aqui. Achar pisqueto. Infelizmente, ela para correr. Ela tá vindo. Gente. Ah, o cara da Tiger aqui não sabe se ele vai reto ou volta. Mete o pé, tio. Vai que eu fiquei pra trás. Mete o pé. Mano, você tá indo pro Rio, tio? Vai lembrar ter voltado pra São Paulo, mano. O que você tá fazendo, tua arrombada? Ele vai ver nós aqui, não vai não? Já era, já foi. Já foi? Já.
Vem atrás de outro aí, né? Safe, safe, safe. Ali, ali, ali. Ih, pegou um. Nossa, véi. Bateu na paca. Eu não tenho arma não, fi. Ela tá vindo aqui, tá? Eu não tenho arma não. Eu tenho aqui, vai, será? Ué, você é doido daqui, mano? Não, eu falei o seguinte, eu vou... Não, vai dar ruim, eles estão de fuzil já parado na rua, tá ligado? Se você der tiro, eles vão atirar de fuzil, velho. Nossa. Calma aí que eu cheguei já no hospital. Cara, que coisa. Agora, mano, como que o cara conseguiu perder ali, velho? Porra, é muito bração, mano. E agora não tem o que fazer, não, filho. Ah, não, velho. Ah, não. Véio. Porra, é muito bração, velho. Ou ele, mano, não tem nada e parou. Que, dá pra ir por costa, hein? Tá vendo lá uma montanhazinha lá, ó. Então, mano, mas aí que tá. Eu acho que ele parou porque não tem nada, né, não? É, acho que não tem nada. Relaxa, é verdade. Ah, que ele é possível vamos que ele ia perder vamos assim. Vamos pro Rio. Onde é que liga os farol aí, é melhor. Não, certeza que todos os polícias que vêm a nós vão parar nós, será que ligado, né, tio? Nossa, aqui não é um bom lugar pra nós ficar, então não, tá tio. Atrás de mim, já. Ih, o que você falou? O exército tá atrás de mim. Ah, não, nossa, o exército tá parado. Essa viatura é muito rápida, tio, precisa dar fuga, hein. Eu tô ligado. Mas procura os bequinhos que é GG, velho, não tem o que fazer. Vai lá pra Grove lá. Vai pra Grove. Caraca, a gente vai roubar aqui, velho. Só que pra achar... Mano, a parada é o seguinte, aqui é o pior local, velho. Eu vou te falar porque os caras só ficam no hospital e não fica ninguém na rua. A parada é São Paulo mesmo, velho. Parada é São Paulo. O negócio é pra voltar pra São Paulo. É, a parada é São Paulo porque no Rio os caras só ficam no hospital, tá ligado? Uma moto aí, ó. Ah, bis, se fosse uma moto, tinha até pegava, tio. Vamos se reunir ali em São Paulo. Ué, o exército tava atrás de mim, tá vendo? Já dei fuga. Mas entendeu? Aí, agora. Nossa, agora vem a Bob atrás de nós, tio. Vem a Bob. Vai embora. Aqui outra polícia aqui, velho. Tá aqui outra polícia, ó. Cuidado. Mete o pé. Ó, vou te dar um caminho. Você vai passar por trás da estradinha de barro aqui, tá vendo a estradinha de barro? Vai reto. Vai de jeito, pode ir. Você vai virar a esquerda agora, ó. Bateu a estradinha aqui, ó. Vira a esquerda, vira esquerda. Aqui. Safe. Calma aí que eu vou pegar. Sai da estrada, é isso aí. Vai devagar agora, pode devagar. Eu tô no hospital. Deixa eu pegar minha moto e eles vão parar. Tranquilinho, não vê mais não, tá de boa. Ó, a rota me abordou aqui como o planejado, eles falaram que teve denúncia de assalto aí por pessoas com moto. Então eles falaram. Isso aí ele tira a cabeça dele, ninguém roubou ninguém ainda, pô. É, então ficar esperto que eles vão querer abordar todo mundo. Sim, agora. Nossa, aqui vai dar ruim, guys. A gente tá procurando alguém pra roubar, vai dar ruim isso aqui. Eu acho que é verdade, sabe por quê? Sabe aqueles dois caras que tava de S1000 e o outro de R1200? Acho que falou, hein? Aqueles dois que não tava com nós. Pode crer, o dono pode crer. Falando, essa entendeu? Denúncia é falsa, pode crer. Vou esperar esse cara sair, velho. Calma. Vai aqui, né? Esperar esse cara sair, tio. Espera esse cara sair, ele vai vir. O cara tá na casa, espera. Eu tô armado aqui. Qual casa será que ele tá aí? Qual casa, tio? Não sei, hein. Ver. Esse cara deve ter deixado a casa aberta, viado. Deve amendar nós procurar. Tá tudo trancado, tio, mano. Mano, aqui não é bom lugar de ficar, não, filho. Se vir polícia, a gente vai se quebrar. Bora, vou ficar em cima da moto, pelo menos, tá ligado? Vocês estão onde? A gente tá aqui... Mano, tem três casas aqui, ó. Três casas. Uma aqui na direita, essa aqui, ó. Essa aqui. Aí, ó, nessa portinha. E outra aqui. E a outra lá do outro lado. Deve ser alguma dessas duas aqui. Pode crer. Ele vai sair aqui. Deve ser de alguém. Deixa aqui, a moto de virada, cara. Ó, tem uns caras de moto tentando me saltar aqui. Tiro. Vambora. Ah, furou meu pneu. Tiro. Vai. Tentaram roubar ele lá. Ele falou. Vai lá. Olha, vai ter que ajudar. Você tá. Pararam ele já, pararam ele. Cadê quem tá armado aí? Aqui embaixo. Errou! Aí tá metendo louco. Mete o... Oh, tem nada. Caralho, velho, que susto, mano. Nossa, mano, tô tendo muito pesadelo, velho. Que isso, velho. Porra, mas dessa vez esse pesadelo foi meio de idiota, velho. Caralho, mano, impossível que aquele cara erra tanto tiro assim, tá ligado, velho? Tô até pensando em deletar ele do meu celular antes que ele aconteça isso de verdade, tá ligado, velho? Caralho, esses pesadelos, procurar um médico daqui a pouco, tá ligado, tio? Pesadelo com morte, é porque eu tô mexendo muito com coisa errada, tá ligado, velho? Então dá essas paradas, mano. Vou ver que se os caras vão fazer as paradas aí hoje, mano. Você lembra que eles falaram que ia fazer? Provavelmente agora eles estão com a C4, tio. Vou lá embaixo lá, vamos lá ver, mano. Caralho, mano, que esse pesadelo é osso, tio. Eu vou tentar resolver esses pesadelos, tá ligado, velho? Eu acho que é porque eu ando com muito cara burro, tá ligado? Do meu lado, velho.
Acho que é por isso que dá esses monte de pesadelo. Vamos ver aqui, tio. Caralho, tá movimentado aqui, hein, tio. Eu acho que não vai ter não, hein, guys. A parada é aqui, mano. Deixa eu ver com ele aqui, mano. Com a parada aqui, tio. Porque eles estão parados aqui, pá. E? LG... Ah, não. O cara já comprou aqui, já. Já comprou, tá de boa. Eu te ofereci um rádio, porra, por R$1.000 que eu fiz um raio? Sobrou na minha. Rádio, rádio. Porra. Ah, rádio, porra. Tô de boa, pô. Tenho um rádio. Eu tomei os dois tiros ali e vi que fica surdo, porra. Eu pensei que era raio, velho. Rádio, eu sou top, porra. Ah, sei lá, porra. Cara. Vou lá pegar. Raio pra mim, eu achei que era, tá ligado? Uma droga, pô. Um raio, tá ligado? Bateu um raio. Bonita mochila aí, ó. Valeu, valeu, mano. Esse time aqui, tá ligado, velho? É um time vitorioso, você não é não? Você não acha não? Claro, claro. É um time que ganha sempre títulos, né? É o famoso papa-título, velho. Ganha título todo dia, toda hora, não é não? Esse time daqui da mochila? Caralho, velho, pode crer, tio. Então a parada lá miou, né? Paradinha lá, né? Miou. Pode crer, mano. Polícia já tá de olho. É, só pô, pode crer. Hélio. Esse cara é osso, tio. Caralho, mano. Rapaz, agora tá sim, tio. Aí é a favela, mano. Agora é só começar a vender CD falsificado do PlayStation 3, tio. Caralho, mano. Que bigodinho doido esse aí seu, hein, velho. Gostou? Ah, porra, caralho, o bigodinho tá lindo, viu? Caralho, mano. Esse brinco. Brinco chavoso dele, mano. Parece umas cartinhas, velho. Deixa eu ver, aqui pra ver. Eu não tô conseguindo ver, não. Rodou um retão ali, tio. Tá, olha que eu pago por céu. Meu irmão, que porra é essa? Caralho, mano, deixa eu ver só de pertinho, rapidinho. Siga a Raiminha, vou matar, hein. Tá com a câmera aqui, dá pra ver mais, tá ligado? Mais certo, mano, deixa eu ver. Caralho, que bicho feio, velho. Isso aqui é a parte do estilo, né? Caralho, mano, é bem definido o bigodinho, né, velho? Que você fez, velho? Eu mesmo faço. Você que faz esse bigode aí, mano? Uhum, eu mesmo. Caralho, tio. Aí você podia dar umas aulas, hein, mano. Ficou top demais, filho. Ele mesmo faz o bigode dele? É, ele faz e acho que provavelmente corta também o cabelo, que tá do naipe, filho. Tá na altura do brinco ali, ó. Na altura do brinquinho que ele bota, tá ligado, tio? Mano, tu é feio, irmão. Tu é feio pra caralho, tiozão. Na moral, filho. Tu pega umas minas, não pega, filho? Fácil, não pega, velho? Direto, todo dia. Sim, tio. Cara, isso que importa, tá ligado, velho? Rapaz, não é de boca não, velho. Vocês dois parecem que é irmão, velho. Visão. Não. Acho que... Parece. O cara é muito bonito pra ser parecido comigo, velho. Eu sou mais bonito, acho. Exatamente. Eu sou mais bonito. O cara tá na vantagem. Caralho, não quero conversar não, velho. Eu tô puto. Encheram meu carro de bala. Puta merda, velho. Caralho, deixa ele lá embaixo ali ver se as polícias estão por ali. Vai lá. Ah, caralho, tá igual o Thor, hein, mano. Aí sim, hein, tio. Não. Aí é louco. Trouxa do caralho. Deixa eu vir pegar minha motinha aqui, tá ligado, velho? O exército tá ali fora ali. Tá de boa, não tem nada aqui. Provavelmente ele vai querer me abordar. Deixa eu ver, tem nada de errado aqui não, tio. Vambora, pá. Vamos ver o que deu de ruim aqui. Mano, olha o tamanho daquela jagunça ali, caiu, tio. Olha o L dos caras, mano. Olha isso. Mano, olha o tamanho desse L, tio, que os caras derrubaram, mano. Olha o tamanho disso, velho. Mano, isso aqui é o quê, mano? Que porcaria é o nome disso aqui, velho? É da Marinha dos Estados Unidos, velho. Como que o cara tem isso aqui na favela, velho? Meu amigo. Aí é sinistro, hein, velho. Aí é piloto que sabe. Vamos ser abordado aqui na saída? Certamente alguém vai abordar nós. Seguido, hein? Sim, doutor. Desce da mobilete aí, senhor. Sim, senhor. Ah, só uma abordagem padrão do exército. Tranquilo, doutor. Chegou os guardinhos de trânsito, chegou. Olha os guardinhos de trânsito. Licença aqui que eu vou estar revistando. Esse aqui, senhor, são os guardinhos de trânsito da cidade, ó, de verdinho, ó. Famoso guardinho de trânsito, ó. Revistando, pá. Vai revistar, irmão. Põe a mão na cabeça, senhor. Sim, senhor. Bota a mão na minha aqui, seu arrombado do caralho. Metendo louco, tio. Cara de trouxa do caralho, irmão. Beleza, sua mobilete é sua, né? Sim, senhor. Capacete que é bom nada, né, senhor? É, doutor. Tá osso. Tá difícil, hein? Depois nós vamos ter que recolher o seu caído na rua aí, morto, né? Não usa nada, capacete. Nada, jamais, doutor. Não morro, não. Aquele ali, ó. Só um exemplo. Aquele ali, ó. Lembra aquele lá na viatura lá? Sim, que o senhor tá com a roda em cima da cabeça dele ali. Não. Aquela moto lá do lado é a moto dele, ó. Morreu, ah, aí. Sem capacete. Vai ter que deixar a roda assim da cabeça dele, doutor? Não, tá dentro do carro. Você tá vendo demais, velho. Tá dentro do carro? Ele tá dentro do carro. Que... Tá o cara tá se mexendo ainda, ó. Você usou algum tipo de entorpecente, meu jovem? Que isso, doutor? Porra, vou até coçar meu olho aqui, calma aí. Ele tá meio doidão, olha a direita. Olha a direita de acreditar. Deixa eu dar uma olhada aqui de perto, doutor, só pra ver se eu tô louco.
sempre, olha aí. Você tá olhando errado. Realmente, aí, realmente, de longe parecia que ele tava no chão, entendeu? Ah, mas realmente ele tá em cima do dentro do carro mesmo. Viu, viu? Boa, viu, boa, tá boa. Vendo? É, então eu vou comprar um capacete ali pra não acontecer isso comigo, então. É, tá vendo? Ih, ó. Ih, caralho, o cara ali, olha isso, olha isso, ele parou não. Ué, mete bala, porra. Aí tá metendo louco. Vai, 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 isso, vai atrás dele, vai, tio. Vai atrás dele, vai atrás dele. Isso, agora o outro ali vai usando a moto do cara, sem capacete, olha lá, olha lá. Sem capacete. Capacete aí, doutor. Eu uso capacete também, tô arrombado. Por que só eu vou usar capacete, tio? Por causa do caralho, mano. Ué, eles tão vindo atrás de mim, mano? Acho que vai dar ruim, né, velho? Se pá, vai dar ruim pro meu lado, quer ver, ó? Vem devagarzinho, ó. Foi embora, foi embora, foi embora. O arrombado vindo sem capacete. Caralho. Esse cara vai pro hospital, não vou pra lá não, filho. Vai dar ruim. Que é, irmão? Tem que fazer não? Tem, mas você tá aí sendo batida perto da minha moto, né? Tem que esperar um pouco, né? Ah, pode crer. Ah, não, tô ligado. Essa moto é minha, né? Tem que fazer o quê? Como é que eu saio? Eu, doutor, esse cara, a gente virou paisagem. Mais engraçado que um carro parecido com esse roubou minha moto esses dias, mas tá de boa. Tem porte? Qual importa o nome aí? Agora ele ficou quietinho, tá ligado? Porque é ele, tá ligado, guys? Esse vagabundo que roubou minha moto, mano. Mas tá de boa. Você não pode carregar o canivete aí, pô. Pô, doutor, desculpa, vou voltar no carro da próxima vez. Não, não pode pegar a moto. Pode pegar sua moto aí, pega a moto aí, curioso. Vai, vai. Vai embora, curioso. É jornalista, jornalista. Curioso não, pô, porque seu carro roubou minha moto esses dias aí, parecido, tá ligado? Não que foi o seu, mano, mas é bem parecido, pô. Dois caras palhaços. Roubou porte, minha moto, tem que saber quem é, entendeu? Pode crer, né, irmão? Volta lá, volta pra onde você tava lá. Valeu, valeu. Arrombado do caralho. Certeza que foram eles que roubou minha moto, mano. Aquele dia, tá ligado? Que chegaram com aquele carrinho desgramado, velho. Aí, irmão, cuidado. Cuidado aqueles caras de carro preto lá, o bicho é ladrão, filho. Fica esperto aí. Hein? Eita. É, seja roubado daqui a pouco, fica esperto aí, mano. Qual carro? Aquele carro preto tá parado lá no hospital lá, mano. Só, mas você lembra qual o modelo do carro? Ah, um carro preto lá, é. Como é que é? Aqueles. Esse carro de corrida lá, é. É um Lance, eu acho. Ah, pode crer. É, um carro igual aquele lá me roubou minha moto, velho, tá ligado? Ah. Mas e aí, você quer cobrar os caras? Ah, não sei se é eles, tá ligado? Pai parecido, mas não sei não. Ah, pode crer. Deixa quieto, já peguei a moto de volta mesmo, tá de boa. Tá de boa, beleza, demorou. Valeu, mano. Nem te conheço, tu provavelmente você é amigo dos caras também, seu arrombado. Tá metendo louco aí, quer cobrar os caras. Vai nessa. Eu sou um só, tiozão. Mano, vamos ver se os caras vão fazer a parada aí. Isso aqui já é outro dia, tá ligado, velho? Isso aqui já é outro dia. Tava vendo os caras tomando a porrada ali no cantinho, pá. Eu vou lá na favela ver se eles vão estourar uns caixa hoje. Se for, não vai junto. Se não for, não vai ter que ir lá na Colômbia ver com aquele cara lá que ele tava querendo, mano. Que mandou um monte de mensagem. Vamos ver aqui. Ih, caralho. Deixa eu pegar aqui hoje, hein, mano. E aí? Tá, porra, que susto, velho. Esse cara. Eita. Opa, americano, tá loucão, mano. Falei que ele tava cagado ali. Ai, velho. Bicho aí, é equilibrista, né? É isso que ele fala? Ele equilibrista? Olha lá, ele lá, olha lá. Pegando um info lá. Pega ele, mano. Aí, ó. Tá bom, tá bom, tá bom. Sem judiar, mano. Tá bom, mano. Aí sim, pô, pode crer. Porra, mano, eu vou falar que foi aqueles caras que me roubou, tá ligado, fi? Se eu meter essa... Eita, cara, eita, porra! Ixi, véi! Caralho! F porta, véi. Dá pra botar de volta, mano, se jogar uma paradinha aí. Pô, esses caras tava lá. Será que eles são daqui da favela, mano? Eu vou tirar minha camisa, tá ligado? Que eu quero ficar ali e falar pros caras. Só que aquele cara passar de carro. Ah, ele é daquela favela, mano. Já vão evitar. Ô, o urso tá aí, mano? O urso? O urso tá não, mano. Já ele tá rolando aí. Pode crer, pode crer, velho. Ah, que eu ia falar. Ah, vocês vão sair agora, tá? Deixa quieto. Pô, os caras vão sair agora, velho. Ia falar pra eles lá pegar os caras, tá ligado, velho? Tá vendo alguma coisa aí, irmão? Não, é porque os. Palhaço ali que eu acho que eu tenho certeza que foi isso que roubou minha moto, tá lá na porra do hospital, velho. Foda, ia ver com ele se ele ia tentar pegar os caras aí. Sei lá, se tiver.
sem fazer nada aí, né? Tá de boa. Eu tenho certeza que foi aquele carro lá, tiozão. Certeza absoluta, mano. Não, é um carro preto que tá lá, velho. É um Lancer, velho. Ele é aquela vez lá que roubaram a minha moto, tá ligado? Os caras tava. Mano, se pá que eu vi esses caras, hein, velho. Ei, tava lá no hospital agora, tomando abordagem da polícia. É, eu ia falar agora, mano. Tava fora na frente do hospital, não tava não? Certeza, mano. Mesmo carro, tá ligado? Os detalhes, pá. Você só lembra do que era Lancer preto, mano? Exatamente, mano. Exatamente. Mas você lembra a roupa do cara? Pior que eu não vou lembrar, né, mano? Eu lembro daquele Lancer chegando, pá. Vou dar uma soldada lá, então, velho. Pode crer, mano. Pode crer. De boa. Navarro, vamos lá dar uma sondada gente. Aí, mano, deixa os caras dar uma olhadinha lá, tá ligado, tio? Tá o papo. Quer comprar roupa, não? Roupa? Qual é essa camisa do Flamengo aí? Rapaz, pode levar pra você aqui agora? Depende, quanto? Mano, tá ligado que os caras tá vendendo a roupa aí a 7 mil, né? Ué, então você vai vender pra outros caras, 7 mil eu pago nunca, você, tio. Eu vendo pra você a 3.500. Cara, no máximo que eu pago nessa roupa aí é 199, velho. Pô, aí não, pô, aí você me quebra, sei mano. Nem se é original essa camisa, que tá parecendo falsificada essa porra. Vê lá, filho, original, primeira linha, irmão. Sei não, louco. Tio. Tô te falando por cima. É de colecionador ainda, pô, camisa do guerreiro, pô. É, pô. Cheio de suor essa porra aí, tá ligado? Tá não, pô. Tá não. 3.500, mano. Aqui, brother. Tá louco. Isso aí deve ser coisa roubada, isso sim, mercadoria é de quê, tio? 3.500, mas cadê teu lucro nisso aí, tio? Cadê meu lucro? Deixa eu te contar pra você, irmão. Tá bom, quer mentir aqui, sim, tio. 3.500, mano. 3.500, não, mas eu pago aí, tá ligado? 199. Se tu tá falando cadê meu lucro, você quer me pagar um agulhamento, meu irmão? Ué, eu tô dando meu palote, ué. Ó o outro ali tirando foto ali, achando tirar, que tá na praia. Pô, nós é famoso, pô, deixa eu tirar foto. Qual que é as ideias? Eita, pô, dá um pulo aí, irmão, você tá com chiclete no pé aí. Eita, porra, isso aí. Vai, tio. Vai mexer com o cara, tio. Vai lá, vai. Só passar um radinho aqui, esquece. É isso aí, tá ligado? Esse radinho seu aí é aquele da onde vem a roupa, né? Não é não, pô. Mano, eu te dou 1.500 essa roupa aí agora, tio. Você é louco, 1.500 você não paga nem meu combustível dele lá, mano. Então, mano, aí não tem o que fazer, velho. Visão, mano. Tá de boa. Se tiver a camisa do Messi aí, eu compro, velho. Rapaz, do Messi, mano. Tem que ser a do Messi? Tem que ser a do Messi, tio. Não pode ser outra, não? Não, do Messi. Rapaz, do Messi é meio complicado, senhor. Que eu não tenho aqui estoque agora, Goku não, aí, mas... tá deportando. Você tá vendo? Eu também tô vendo isso daí. Que eu vou lá Goku, pô. Cara do bem. Me dá 10 mil que eu dou um socão nele. Dá 10 mil. Aí, mano, vamos fazer uma parada pra ganhar dinheiro aí, tio. Porra. O quê? Fala aí. Fica parado aí vendendo bolsinha, caralho. Porra, bolsinha dá dinheiro. Fala aí. Dá dinheiro, sabe o que quer dar dinheiro, irmão? Vem aqui, vai. Vamos ali na frente. Ah, vamos ali o quê? Pra você pegar minha roupa também e começar a vender aí? Deixa eu trocar ideia. Tá metendo louco, porra. Então demorou. Se eu voltar a pé aqui, foi ele que me roubou, mano. Fica esperto aí, ó. Visão, fala, porra. Fala. Eu não posso fazer esses bagulho não, viado. Eu sou da comunidade dos Rosas lá, gay. Você é do quê? Eu sou lá dos Rosas, seu viado. Ah, porra, tá me tirando, caralho. Não reconheceu, não? Sei lá, velho. Eu não vi os caras com cara de bandido lá, caralho. Você é louco? Tem máscara, porra. Visão, fala aí. Não, mas não pode usar máscara não ali, mano. Ele é mamanhado. Tô ligado, mas por isso que lá eu só vejo pessoa de máscara, cara. É, por isso que eu não falei nada pra tu, porra. Ah, ali. Sim, pode ser. Eu tô andando. Ué, Visão, mas é que tá... Cadê os caras? Tá lá na favela? Olha lá? Tá. Seu carro tá ali ou você tá querendo ir lá meu mesmo? Meu carro tá ali. Porra. Mas pode... Vamos lá no hospital lá. Pode crer. Você tá indo pra favela? Ah, eu tava esperando aí os caras, ver se ia fazer alguma coisinha aí, pô. Tu quer fazer o quê? Os caras falaram que ia estourar uns caixas, até agora nada. Que os cara? Ué, lá da favela e no sua lá, tio. Eles é louco, mano. Eles marca tudo pra cima da hora, tá ligado? Eles marca reunião, marca não sei o quê. Sai marcando, mano. Aí é foda, tio. Eles sai marcando, não eles fala eles falaram nada, que tá ia estourar C4, tava esperando aí, mas acho que não vai ter essa porra então, não. Visão, se quiser as paradas lá, tem pra vender, mano. Tem lá demorou, pra demorou. Ué, você tá vivo? Achei que você tinha morrido, velho. É que a noite não tá acabando dormindo, entendeu? Ah, entendi, pô. De noite foi feito pra dormir, né, velho? Você é morcego? É, velho.
você ficar acordado aí é difícil. Porra, você é morcego, caralho? Você tá fazendo o que aí? Ah, sei lá, não tô fazendo nada agora. Nada? Você tá onde? Na praça. Na praça, o que que tem aí? Tem alguma coisa aí? Movimento, alguma coisa? Ah, tem 5 caras aqui. 5 caras, mano? É, tem um aqui de chapéu, todo branco, 2 caras igual. 2 caras igual? Chega pra um cara aqui, pro outro cara falar, você é um cabaço, pode falar com ele, pode falar. Eu conheço, pode falar, tô dando papo. Eu conheço, mano. Fala, você é um cabaço. Eu não. Ah, então tá de boa então, pô, tá de boa. Tá querendo fazer alguma coisa aí agora? É, bora. É, mas o que você tem aí? O que você tem? Pô, você acredita que... Oh, tem um cara na minha frente aqui de carro. Fala, o que você tem? O que você tem de pra poder fazer alguma coisa aí? Literalmente deu ruim pra mim. Porra, você não tem nada? É, então, eu tava saindo da casa, tava cheio de negócio, né? Aí, só que a PM tava lá fora. E eles, aí eu acabei não trancando a tempo. Esse cara entrou. Nossa, o que você perdeu? Só 3 PT. Puta que pariu, é burro, hein, mano? Carai. Não, mas parecia que os caras talvez já estavam esperando, mano. Já tava lá, já tava na porta. Tá de boa. Vou aí em São Paulo aí, calma aí, já cheguei. Que moleque trouxa, velho. Perdeu a 3 pistolas, mano. Caralho. Pensei que esse moleque tinha morrido, velho. Nunca mais apareceu, velho. Esses trouxas aqui só ficam parados dentro da favela. Faz nada. Não vai fazer porcaria nenhuma aí hoje, velho. Vou meter o pé. E aí, manicure? Quer vaga de carro, pô? Porra, manicure é foda, hein, velho. Segue, parece que é surdo também. Esse aqui sabe dirigir, esse aqui sabe estacionar, viu? Porra, você tá botando lugar errado, caralho. Aqui é carro, mano. Porra, vai fazer manicure na casa do caralho, pô. Não jurar que ele ia parar na frente do meu carro. Aí. Vou esperar o cara chegar aí, mano. Bora. Guys, é o seguinte. Nossa! Meu Deus do céu, o que foi isso, véi? Caraca! Caraca! olha o carro. Caraca! Vou agitar, tio. Eita porra, véi. Caralho, que ré doida foi essa, tio? Ah, mano, o pé gordo, mano. Pé gordo é foda, velho. Porra, mano. Ah, porra, quebrou os esmaltes todo do cara, velho. Ainda bem que ele tá bem, mano. Perguntei lá. Ah, tá bem, importante ele tá bem, tá ligado? Mano, tá ligado aquele pé que tá pesando 20 quilos, mano? Acelerou, mano. Caralho, pé de elefantize, velho. Ah, velho, já que você não sabe quanto é o carro da ele aí, mano. Não, mas esse carro aí é rápido, você tá ligado, né, tio? Por isso que eu quero. Esse carro aí no drift ninguém pega, né não? Então, aí eu apertei rápido o pé aqui, puf, ele já deu uma... Pode crer, pô. Tá safe. O cara tá bem, tá tranquilo, cara. Guiada assim, aí ele não tava indo. Guiada? Né? Deu guiada. Guiada, pô, cadê o cara, mano? Demora pra chegar, tá vindo correndo ele, será, velho? Ah, mas tá vindo, esse carro tia, mano, tá vindo de beleza, hein? Eita, porra, polícia aí, mano. Ixi, polícia, ixi. Cadê? Eu vi sirene, tio. Tá com medo, mano? Cara, você tá esperando aquele trouxa chegar aqui? Que a gente vai procurar umas casas, mano. Certeza que vai ter uma casa hoje pra gente pegar, velho. Hoje vai ter uma casinha pra pegar, mano. O cara tá puto ali contigo, filho. Ele tá com... Tá louco. Tá aí borrado. Você amassou a moto dele, velho? Quebrou os esmaltes. Nem foi o problema de amassar a moto. Vou esperar. Vai fazer um dedo aí, ô internacional do caralho. Pega esse dedo aí, ó. Caralho, velho, tá de Ferrari, pô. Ué, pô. Aí tá com o carro que sabe, hein, mano. Guarda lá a Ferrari lá, mano. Tá com o carrinho aqui maneirinho pra fazer um negócio aí. Qual? Vai dar um rolê, velho. Aqui, ó. Aí, ó. Quero nada da Ferrari, ó. Esse cara da Ferrari aí é trouxa, não é, ô, irmão? Sim. Quer que eu pegue o lance? Amigo meu. É amigo seu, olha, pode olha crer. Isso, velho, o cara tem lance. Pode ser mesmo, velho. Mano, o cara tem lance. Olha o lance da Ferrari, chega cá. Olha isso. Vamos lá, deixa ele guardar o lance lá. Dá acelerada aqui no carro. Você que sabe, eu vou de boa, tio. Mas você tá ligado que se a polícia parar... Dá nada, não. Tá de boa. A gente fala que foi eu que tava de braço. Que é, mano? Parece meio braço. Cara, na real, cuidado aí, tio. Cuidado aí, mano. Braço, aí você tá... Não sei coisa não, velho. Tá suave. Cuidado com... Cadê? Ué, mas cadê o cara? Vai vir não, velho? Tá atrás da gente. Não, mula lá, ó. Olha ali atrás. Não, tá lá atrás lá, mas ele tá parado. Não, já deu um sustinho já nos caras ali, já deu um sustinho nos caras, tá ligado? Pô, quanto você pagou nesse carro aqui, velho? 430 mil. Puta que pariu, hein, mano? Caralho, vou nem entrar mais no carro, vou aguardar, tio. Vou esperar o trouxa lá. Pode sair do carro, mano.
Não tá. Eu sei que o carro é seu, pode sair, pô. Vamos trocar aqui, guys. Vamos trocar aqui, o carro já volta. Acho que o servidor caiu, calma aí. Pô, mano, na moral, eu vou decidir procurar casa, velho. Eu acho que, tipo assim, casa é algo que aleatoriamente a gente vai achar uma, entendeu? Sim. Se a gente ficar, mano, porra, a gente tá o quê? 30, 40 minutos procurando casa? É mais de uma hora. Puta que pariu, não achar uma aberta, fi. Calma aí, tem um arrombado aqui que ele tá querendo falar comigo alguma coisa. Deixa eu ligar pra ele aqui. Melhor, vou abastecer o carro aqui. Aí, é, vai coisando aí que eu vou falar com ele aqui rapidão. Fala, aí, irmão. Fala comigo, tranquilo? Ah, já fez tradução? Já? Fez escola em português? Na verdade, eu só aprendi a falar espanhol, né? Ah, entendi, pode crer, porra. Caralho, sou brasileiro, porra. Entendi, mano, o que, que é aquela mensagem ali? Não tô entendendo, mano. Não, você, mano, tá... a parada é o seguinte. Agora eu tô voltando aqui pro Brasil, tá ligado? Aí entendi. Tô aí na pista aí, levantando dinheiro, entendeu, mano? Eu tava querendo fazer alguma coisa. Quem? Nós aí, quem? Não, eu e uns trouxas aqui, tá ligado? Pode crer, pode crer. Ah, mano, eu tava atrás de casa, mas nunca acha essas porra, velho. As casas tá tudo trancada, velho. Mano, mas aí que a parada como? Esses dias nós estourou a boa ali numa favela ali, hein? Mas como assim? Pegamos muito dinheiro, que o cabaço guardava lá, tá ligado? Nossa, você invadiu a favela e roubou, mano, a favela? Tá, não, é, exatamente. Roubamos uma casa lá que eu acho que era do dono, tá ligado? Nossa, o que tinha? Mas aí, mano, não vou falar qual. De boa, tá, mas o que tinha? Mano, muito dinheiro, mano. Você não tá ligado, mano. Muito dinheiro, mano. Ô, e o cabaço, caralho, era tão burro, tem um celular, mano, no meu bolso. Dinheiro limpo lá, mano. Tem noção? Nossa, velho, aí... Muito burro, mano, tá ligado? Eu nunca tenho uma sorte dessa, velho. Eu sempre baixo droga, velho, só, velho. É lá que os caras acertam, né, caralho? Pode crer. O que você tá fazendo agora? Mano, agora nós tá de bobeira aqui na lojinha do Vanilla aqui, mano. Procurando alguma coisa pra fazer. Lojinha do Vanilla? Pode crer. Eu tô perto aqui. Eu só vou encher umas garrafas de água aqui e já vou aí pra gente fazer alguma coisinha. Fechou, então. Vai esperar tu aí. De boa. Puta merda, vai dar ruim isso aqui, certeza, velho. Que desgrama, velho. Eu não queria fazer a parada. Aí os caras tá ali na lojinha do Vanilla ali, vamos achar eles depois ali. E aí, gostou? Gostou do celularzinho aqui no peito? Olha aí, tranquilo? Tranquilo. Olha lá, e esse celularzinho no peito aqui? Esse celular no peito? Aham, cara. Ué, tem que mostrar, é presença, velho. Ó o Coringa. Olha lá o acrinho dele, que eu te cabelo. Caralho, você tá com um bonde estranho aí, mano. Tem até Coringa, velho. É, pai, esses caras aí, você é louco aí, ó. E aí? Não quer chamar atenção, mas tá chamando só com esse cara aqui, né, velho? Não, mas qualquer coisa, se aparecer a polícia, fala que ele é mágico, velho. Mano, só ele ri, velho. Ele dá risada, os caras saem correndo. Como, pai? Você fala que você é ator, tio. Dá risada aí, ô Coringa. Não sei dar risada não, mano. Eu só choro. Ha. Então chora aí. Tá ligado? Aí, você daqui que é teu parceiro? Caralho, mano. Esse celular no peito aí grudou, caralho. Ué, mano. Esse aqui é estilo, pô. Pode crer. Botei um chiclete aqui e grudou. Tá certo. É mesmo. Ah, esse óculos aqui é chique, velho. Você é bonitão. E aí, o que vocês estão fazendo aí, mano? O que vocês estão fazendo aí? Então, eu tô querendo fazer alguma coisa, mano. Mas aqui é foda desenrolar, né, mano? Vamos chegar. Então, mas é que. Não, não é com nada não, tio. Já vou roubar ali dentro e que foda-se. Ah, pra casa do caralho, tio. Se você quer roubar, vai roubar direito, irmão. Vai roubar aqui já, tio. Calma aí, tio. Calma aí, o quê, tio? Meu Deus! Que isso? Pensei que tinha chamado a polícia. Coringa, vai puxar, Coringa? E aí, tio? Tá chapando, hein, maluco? Caraca, que susto, velho. E aí, ô rapaziada, da UTS Mil, vocês estão no rádio? Foi mal, irmão, mas roubei a caixa aqui. Rouba tudo, hein, mano? Ué, mano. Galera, cada um vai pra casa lá. Tá, ó, fica vigiando aí, caralho, vigia aí, tio. Vigia aí, mano. Quem que é? Vem aqui pra fora. Aqui, vai ficar pegando aqui, pegando a grana aqui, tio. Cara, é o seguinte, a gente estourar as paradas, só que o cara tá sem bolsa, velho. O Coringa não precisa, né? Se vir polícia, os caras têm que avisar, tio, tá ligado? Você tá me chamando de ser, maluco? Porque senão dá ruim. Vambora, vamos pegar tudinho aqui. Mano, se eu ver a polícia ali, bicho, eu vou dar-lhe uma arrancada daqui, véi. Ela passou por aqui agora, o exército, mano. Vai. Tá cheio de dinheiro, hein? É muita grana, tem até moedinha de 1 centavo. Calma. Moedinha de 1 centavo hoje em dia é raro, mano. Pegar. Tá bom, porra. Tá bom, caralho. Meu Deus, mano, quanto dinheiro, não vai parar não. Porra, já acabou a parada, tio. Então, agora que já puxou, vamos esperar aqui. A polícia deve estar vindo. Bora. Pegou, vamos. Bora. Próxima lojinha. Vamos pra dar groove ali então, quer ir? Ou é muito perto? Ah, vamos aí mesmo, tio. Tá nada a ver não, vambora. Ah, demorou, vambora.
Aí, pega essa daí, pega essa daí. Já roubei o aí, meu, já. Aí, já. Os caras já vão roubar os deles ali, mano. Isso vai dar ruim. Mano, quem vai roubar? Quem vai roubar? Vai um de moto aí, filho. Já peguei. É então, mano. Você ficou com o carro certinho, beleza, porque beleza. O seu é mais lento, tá ligado, né? É, mas eu tô pensando em pegar uma. Não, você vai pegar a próxima ele pega. Não, pegar uma moto. Pegar uma moto? Dá pra pegar ali atrás, se quiser. Pegar uma moto lá pra dar fuga. Não, importado que eu tô falando. Ah, só que tá. Eu vou pegar. É que ele vai importar ainda a moto. Caraca, meu amigo, corre. Puta que pariu, velho. Nossa senhora, vai vir atrás de nós, certeza. Puta, vai embora, tio. Vai embora. Cada um pro lado. Cada um pro lado, senão a gente vai se ferrar quem tá de carro, tio. Eu vou puxar a loja deles, cadê vocês? Cadê vocês? A gente tá aqui na loja de roupa. A gente tá indo perto do carro, é loja de carro. Nossa, a polícia tá vindo atrás, mano. Meu amigo, esse carro seu. Continua na loja aqui ainda, já. Ué, cara, a gente tá na construção. Puta que pariu. Polícia, agarra. O que você tá fazendo, moleque burro? Vai dar ruim aqui, vai, certeza. Estão na construção ainda? Estão na construção. Vamos sair. Acabou. Aqui, saindo loja de roupa. Tem a viatura da roça, aí. Puta que pariu, o que esse moleque tá fazendo, velho? Puta que pariu. Oi? Mano, tu é o cara da fuga, que eu tô ligado, mano. O que vocês fazem aí? Meu amigo, mano, tá vindo atrás aqui, tio. Caralho, mano, onde vocês estão, velho, pra ajudar? Ih, deu vermelho. Não, deu não, vai. Mano. Meu amigo, que isso? Nossa senhora, vai. Mano, marca a mineração. Tá, vamos fazer. Mano, guys, é o seguinte, tá dando um lagzinho aí, tio. Tá ligado? O servidor vai cair, eu acho, guys, ó. Acho que o servidor vai cair, mano. Nossa, no meio da fuga, véi. Guys, é o seguinte, mano. A gente tava na fuga ali, vocês viram que o servidor caiu, mano. Eu tô tentando gravar, tá ligado? Certinho. Mas sempre quando a gente vai fazer alguma coisa, o servidor cai. O Easy, ele já tá mexendo já. Ele vai ter que mudar a base, tá ligado? Ele vai mudar a base do servidor, que é ela que tá dando muito problema. E vai botar... Vai fazer uma modificação e vai botar outra base. Creio... Eu não sei se ele vai dar wipe. Acho que não vai dar wipe, não. Ele só vai mudar a base pra poder parar esses erros. Porque essa base é nova comparada à anterior, velho. Tá e aí? Cara. Tá de boa. Tô aqui no quintal aqui da casa aqui. Tá. Pode crer, já comprei a casa já com a vista já, tá ligado, velho? Pra rua. Ah, mas eu tô achando que não é bom pra tua saúde ficar aqui perto não agora, velho. Né? Dá ruim agora? Eu acho, filho. Deixa quietão, vou entrar na minha casa mesmo, filho. Valeu. De boa. Caralho, já fui intimado a sair daqui que vai dar ruim, tá ligado, guys? Os tiros vão comer aqui, eu acho, velho. Deixa eu entrar aqui na casa aqui. Ah, então é isso aí, mano. Provavelmente as próximas semanas aí, eu vou esperar ele atualizar certinho, pra gente ter os vídeos certinho, tá ligado? Por isso que também de vez em quando eu não posto vídeo aí. Pra não postar vídeo pequeno e muito cortado, velho. Meus vídeos tá ficando muito cortado, vocês estão reparando isso aí, em comparação aos anteriores. Então, é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. Eu tô tentando deixar o mais engraçado possível aí, mas espero que vocês tenham gostando aí do vídeo. Deixa o like. Eu sei que seu dedo é bem, tá ligado? Bem gordinho, cansado e não deixa o like, velho. Mas se você puder fazer isso aí, demorou, velho? Faz isso aí pra nós aí, demorou, mano? É nóis? Ó, lamentável a sua, tá ligado? A sua decisão de não dar like, mano. Porque se você der like, ó, a gente fica feliz, seu arrombado.